A mesma mão que tombou o muro de Berlim cunhou esta moeda. Ele falou, enquanto o rosto dela repousava sobre o peito gordo dele. Quando em Atenas eu gastei o meu salário inteiro para comer tomates bem vermelhos, ele falou, e queijo fresco, em Frankfurt, um banqueiro deu risada. E ela deslizava o dedo indicador pelo cabelo engordurado dele. Quando em Lisboa eu gastei o meu dinheiro para tomar o vinho branco como o mar, num quarto de pensão menor que este, ele falou, em Frankfurt, um banqueiro deu risada. Ah, menina, se você soubesse que a mesma mão que tombou o muro de Berlim agora alisa a tua pele de imigrante. Não seja tolo. Ela me disse, desabotoando novamente o sutiã. Foi a vontade de foder que derrubou o muro de Berlim. Igualzinho à tua. E banqueiros, meu bem, não sabem foder. Eles fazem a morte.